Had no need to fight tonight. E eu quero dizer uma coisa aqui, ó. Simão. Uma Hayabusa, doido. De abril, lá no Copacabana, nós teremos MC Pedrinho, lá no Copacabana, dia 8 de abril, dia 25, vai ser também uma Hayabusa, mano. Essa daí é rara, mano. Essa daí é 1.300 cilindradas. As outras são tudo 1.000. Ela é a mais foda. Caralho, eu não tenho muito dela.
mesmo, né? Com tudo.